aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez a atualização dos trabalhos no pátio Morro Grande da linha 6. Laranja estão a avançar de forma notável. Este pátio será a principal sede técnico-administrativa da linha Uni após a entrada em funcionamento da linha 6. Aqui estão algumas informações importantes sobre este projeto. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Localização. A localização do pátio Morro Grande encontra-se na zona norte de São Paulo, logo após a Estação Brasilândia. Este local costumava ser uma antiga pedreira, que sofreu adaptações para sua atual utilização. Destaca-se a realização da drenagem de um lago artificial e o nivelamento do terreno rochoso. A área encontra-se numa das zonas mais elevadas da linha 6, Laranja. Está em construção um túnel de duas pistas para ligar a Estação Brasilândia ao pátio. Bloco de manutenção. Uma das estruturas fundamentais do pátio Morro Grande é o bloco de manutenção, designado também como Bloco A. Com uma área de cerca de 16 mil metros quadrados, este espaço irá alojar 7 pistas para manutenção. O armazém estará equipado com pontes rolantes para deslocar equipamentos pesados, como sistemas de ar-condicionado dos comboios. Serão instaladas valas para inspeções debaixo das composições e passagens elevadas para manutenção em altura. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. A área terá capacidade para realizar atividades tanto corretivas como preventivas. Para além da manutenção dos comboios, o projeto também reserva espaço para manutenção de veículos de apoio. A proximidade do depósito de armazenamento em relação ao bloco de manutenção facilitará a rápida obtenção das peças essenciais para proceder a reparações necessárias. Estas melhorias têm como objetivo assegurar a operacionalidade eficiente e a manutenção adequada dos comboios da linha 6, Laranja. O pátio Morro Grande terá um papel fundamental na garantia da operação segura e fiável desta linha. Status: em construção 61,82%. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Brasilândia, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos. Graças a vocês, hoje somos mais de 12 mil inscritos no canal. Muito obrigado a todos, minha esposa e eu só temos a agradecer a todos vocês. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there getting
gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. You'll get burned.